escavação e terraplenagem aqui com a Volvo 380, cara. Um prosseguimento aqui nos trabalhos. Gratidão e humildade sempre. Sucesso. Lá finalizando, esparrama contator de esteira, o grosso, aí a patrol dá uma regularizada final, rolinho ali, no compactador, faz os fecha. Nós aqui na escavação. Raspar aquela caçamba lá. Descarrega lá, não saiu nem a metade. Torrente para dar molada. Dessa é de ré louca.
joguei fora aqui porque... as pedras... Pra não mandar a pé, as pedras, eu já tiro aqui, pra não ficar dando trabalho lá. Na hora de passar a máquina, o patrão lá. Mas tira aqui de fora logo. Manda só o material aí. Tá gritando ali. Já engraxei, já engraxei no treino. Continua gritando. Que coisa chata. Tá parecendo máquina mal cuidada, né? Mas não tá mal cuidada não, hein? Vamos lá. Um lado ali aqui. Fica gritando. Parece que a graxa não tá... na toda a circunferência do pino, sei lá. Operador de máquinas, salve aí pros operadores de máquinas. Salve pra quem curte aí as máquinas pesadas, é o que liga, né? Eu sou desse mundo, né? Máquinas e caminhões. Inclui tudo, né? Caminhão, trator agrícola, essas máquinas. Máquina agrícola e essas máquinas de construção pesada. Caminhão, essa é a minha área, né? É isso aí. Vamos dando prosseguimento nos nossos vídeos do canal. Porcadinho Silva, me despeço. Até o próximo vídeo.